Vizinhas, bora fazer um arroz colorido com tudo que tem de sobra na geladeira? Eu vou começar colocando um pouquinho de óleo. Vou refogar o meu alho. Vou colocar para refogar também um tomate e uma cebola picada. Vou colocar um pouquinho de colorau, um pouquinho de sal, chimichurri, páprica e curry. Vou colocar esse frango que eu já tenho desfiado e temperado. Um pouquinho de cheiro verde.